aqui comentando com a Soninha que eu sempre fui de deixar a beiradinha no cantinho aberto, porque quando você passa ferro, ele já fica marcado no lugar e não solta não. Mas tem essa outra opção que vai do gosto de vocês, olha, que ela já vai chegar ali e bater o cantinho com a costura e voltar. Então, se vocês preferirem bater, vocês já podem fazer isso, como também pode deixar soltinho, porque já segura de qualquer maneira, ó. Vocês vão lá na pontinha, bateram e volta. Realmente, se vocês olharem, vai ficar mais reforçadinho, né? Então, é importante também que, de repente, vocês façam isso. O que não quer dizer que, se vocês quiserem deixar aberto, também fique certo, porque sempre foi, eu sempre fiz muitos guardanapos assim, e o próprio ferro bate e não, só, e não fica abrindo, não. Fica fechadinho. Fica a critério de vocês. Bater essa costurinha e voltar. Meninas, pegamos agora o outro guardanapo. E a Soninha, com o mesmo viés, agora vai mostrar a outra forma de a gente fazer essa beirada do guardanapo. Que vai ser, olha, marcando ao meio. Lembram que a gente comentou? Vai marcando ao meio aí. Olha só. E vamos fazendo aqui em volta do guardanapo, deixando escantilhadinho para fazer aquela emenda. E aí a gente vai pregando da mesma forma, metadinha para lá e para cá. Olha, vocês vão vendo que ela começa perto do cantinho. Aí você vai ajeitar o cantinho, né, Sônia? É, fazer uma vira bem bonitinha, olha. Faz uma vira bonitinha ali no canto. Pode prender ela também, né, Sônia? Igual você prendeu o outro, hein? Não, esse aqui não precisa não. Não? Ah, tá. É pequenininho, né? Uhum. E aí vocês vão fazendo isso, ó. Exatamente, ó. Esse também não tem segredo, ó. Agora, o segredo é saber que embaixo tem que ser um pouquinho, você só dobrar antes, marcar pra poder não deixar de sair atrás. Tem que estar todo pregadinho, na frente e atrás, né, Sônia? É. Esse aqui é bem importante vocês fazerem. A costura pega os dois ladinhos. É, a costura pega nos dois lados, ok? Então, vamos tirar da máquina, né, Soninha? Vamos tirar, nós fazer o nosso remate. Fazer a marcação, né? A marcação. Aqui, colocar certinho os viés. Vamos cortar. O lugar que pode tirar uma costurinha. Um centímetro pra lá, um centímetro pra cá. Deixa eu fazer a emendinha de novo. Aquela emendinha bonita. Olha. Mostra pra lá, tá vendo? Mentindo. Abre, né, Soninha? A partezinha. Tem que abrir as duas partes do viés. E botar o contrário. O contrário. Né? Embaixo da máquina. Muito interessante, Sônia. Fica lindo isso. Isso, muito bacana. Gente, olha, tomara que vocês aprendam mesmo, que tem um trabalho, fica luxuoso isso, viu? Isso é uma riqueza. O remate é o enfeite da costura. É verdade. Vocês costuram, depois abrem, fecham, marca, volta, de novo. Marca de novo e volta pro lugar, né, Sônia? Com bastante capricho. Aqui, ó. Olha, gente, que lindeza que fica. Ai, como eu fico feliz de ver vocês aprendendo tudo isso tão bem feito com a professora que nem a Sônia. Olha. Eu que lhe agradeço. Ah, nós duas, Soninha. A gente aprende muito uma com a outra. Uhum. Graças a Deus. Olha. Então, aqui já está pronto. Aqui já ficou pronto e a gente depois vai passar. Aqui passando, chega tudo no lugar. Então, meninas, já estou aqui com tudo pronto que a gente preparou para vocês. E eu quis preparar realmente para vocês verem que riqueza de detalhes que ficou. Eu acho que vocês vão adorar. Camila, vamos mostrar para as meninas? Você, por favor, faça aí um passeio sobre a nossa mesa, o nosso lugar de nosso americano com o guardanapo e o porta-guardanapo, para as meninas poderem ver que bonito que está. Olha, acho que impossível que vocês não gostem. Adoro ter conseguido fazer isso, fazer com que vocês agradem. É tudo que nós esperamos aqui. É feito com muito carinho mesmo. Então, do outro lado, se vocês quiserem usar, também vai ficar à vontade. Vai ser o clarinho. Está todo terminado dos dois lados. Aqui, como a nossa toalhinha é bege, é lógico que eu coloquei essa. Fizemos um prontinho,
que é o que nós acabamos de terminar. E vamos fazer os outros. Olha, espero que vocês façam o de vocês. Um beijo muito especial e até a próxima.